Olá galera, tudo bem? Eu sou o Gustavo e vamos reagir a Bug Trap, One Piece, o novo Yonkou do PJ. Galera, essa informação aí muito inesperada, né? Um personagem que mais era alívio cômico se transformou em um Imperador do Mar, olha só, que legal. Mas é muito legal essa construção do Bug, né, no anime. De piada pra um Imperador do Mar, véio, que da hora. Talvez não seja com força, né? Não sei como o pessoal tá dizendo em teorias, mas por feitos, né? Não sei. Mas muito legal, gostei bastante, velho. Achei, eu ri bastante quando eu vi, fiquei surpreendido que eu tava no início, tô no início ainda. E o bug que eu conheço, sabe? Pra se tornar imperador é muito surreal, cara. Muito legal mesmo. Então, é isso, galera. Deixa o like, se inscreve antes de começar, por favor. Me ajuda bastante. Dois cliques. Bora ver a ficha técnica. Voz, letra, PJ. Mix Master e Beat, Hugo Lodovico, edição Arts, Thumb, Negãozinho. Muito legal o tal do Plautinho, hein, galera? PJ, massa muito, link do vídeo original na descrição. E bora ver como ficou, sem mais enrolação, Aí, né? rapaziada, Pega a pega a fita. fita. Se liga nesses jacos e nesses puts importados da Style Geek. Drip puro, não é? Prata no link da Sim. descrição para conferir os mais variados produtos da cena geek pro seu vestuário. Em caso de compra, utilize meu código PJ5 pra ter aquele desconto elegante, tá ligado? Tamo junto. Mas ele é muito bom. Pirataria pra mim, mano, é só um jogo. Virei Yoko, mais fácil que fazer miojo. O pai tá um nojo, me chamam de louco. Nossa, a área que dropa o beat é muito maneiro. Leva pipoco. Já que embala, cês querem troco. Ou na porrada, nós sai no soco. Eu sou palhaço buscando todo o espaço. Quando eu passo na grelada, eu faço o circo pegar fogo. Bug, cês são tudo no pique. Eu bato de frente, não mata portando nerf. Nossa, me lembrando quem andava com a tropa do rei do pirata. Lógico, mano, fui eu nessa experiência. Eu pegar toda a presença. Sou um corte, um deus. Minha levanta branda. Sabe que te espanca. Acima de Kaidu e top parpa branca. Contra a guardiana no lugar do dons, amigo. No submundo, meu corre da sonhina. Seguindo nessa porra, saqueando e mentindo. Tá tudo dando certo, pego o deboche sorrindo. Pega minha risada. Pega, pega a galhada. Poxa, mano, só foi uma piada. Sigo mantendo sempre essência de pirata. Mas é pirata que pira. Esse mundão dos direitos corrente, gente agiliza. Mentira, nós prioriza. Vocês nunca veste a camisa. Meu bando não tem traíra. Só os moleque que pilha. Bandidos que são família. Vocês acreditam, mentira, que o bug chá tá hypando. Fratas estão dominando. Eu nem pisei nem um ano. Nem adentrei nas batalhas. Eu não admito falhas. Meu reino é soberano. Qual que é o próximo plano? Bug, vocês são tudo na pique. Bater de frente não mata portando nerf. Quem andava com a tropa do rei dos pirata. Lógico, mano, fui eu nessa cesta. Pegar toda a presença. Tô sabendo. De um deus, minha levanta branda. Sabe que te banca. Acima de Kaidu e top pra branca. Eu sou um deus, só criatura ridícula. Desmentindo tipo Loki. Fuga nessa marcha, tô no toque. Marinheiro vem, eu nem luto, é só pinote. E passar de navio com os moleque verdadeiro. Saqueando ilha e também o seu dinheiro. Um brinde pra mim. My cash pra mim. É, entendi a rima. Que o palhaço. Fugindo de pelo, vocês não fazem o que eu faço. Eu criei o Google, criei várias ONG. Descobri a América do Sul e fiz o perto vira longe. Já peguei a cara. Vou ficar Rihanna. Pelo de recompensas, eu construí minha fama. Quem tá esperando todo esse mar. Sabe da fama, lendário. Nossa. Show, cara, demais, demais. Não mata portando nerf. Vocês não valem nada. Quem andava com a tropa do rei dos pirata. Lógico, mano, fui eu nessa experiência. Eu pegar toda a presença. Eu sou um corte, um deus. Minha levanta branda. Sabe que te espanca. Acima de Kaidu e top pra branca. Bug, vocês são tudo na pique. Bater de frente não mata portando nerf. Vocês não valem nada. Quem andava com a tropa do rei dos pirata. Lógico, mano, fui eu nessa experiência. Eu pegar toda a presença. Eu sou um corte, um deus. Minha levanta branda. Sabe que putz. Caraca, velho, que engraçado. Que isso, muito grave. Ah, PJ tá massa demais, velho.
Caraca, velho, muito bom, galera. Que isso, velho. Muito da hora mesmo. E achei muito engraçado, velho. Superou o Kaido, Barba Branca, né? Pegou a Kylie Jenner, tem a Rihanna aí. Caraca, tá. O famoso bug, né, galera? Muito da hora. Achei muito legal colocando a parte da música dos Yonkous dele, né? Putz, muito bom mesmo. Galera, muito da hora. O beat, muita cara do bug, velho. Muito envolvente, muito bom mesmo. Cara, ficou perfeito. Gostei bastante demais, galera. PJ maçã. Então, é isso, galera. Espero que tenham gostado. Não esqueça aqui no canal deixar o like, por favor. E até a próxima. Tchau.